serviço e andar bem, porque não tem condição de parar agora. Entendeu? Mas é. Qual loja que você tá? Bandeiras? Tá. Faz assim, eu volto a conversar com você, eu entro em contato com você de novo. Beleza? Tá, deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu fazer. Eu vou fazer um teste de conexão aqui e iniciar o negócio no caso já volto. Agora é a derradeira. É a derradeira. Mas... Vamos lá, vou mostrar o... Melhor, né?